Marca 0,04 na reta numérica. Temos aqui esta reta numérica que vai de zero a 0 a 0,1, ou uma décima. E entre 0 e uma décima temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 espaços iguais. Cada um destes espaços representa uma décima da distância. É um de 10 passos iguais. Ou também podemos dizer que é um décimo desta décima. É um décimo da distância entre zero e uma décima. Isto pode ser um pouco confuso. Vamos ver com calma e atenção o que significa, em concreto, um décimo de uma décima. Aqui tenho, já desenhada, uma unidade dividida em 10 partes iguais. Se pintarmos uma dessas partes, estaremos a pintar uma décima. Isto aqui é uma décima. E é esta quantidade que a reta numérica, toda a reta numérica, representa. Uma décima. Mas temos essa décima dividida em 10 partes iguais. Então, se dividirmos essa décima em 10 partes iguais, ficaremos com algo parecido com isto. Então, aqui, mais uma vez, a fila de cima representa a décima. A totalidade da reta numérica. Mas cada quadradinho destes é um desses. É um décimo dessa décima. Ou, bom, isto é o que cada parte da reta numérica representa. Ou também podemos dizer que é uma centésima. Um décimo de uma décima é uma centésima. É que se tivermos 10 partes iguais e dividirmos cada uma em 10 partes iguais, ficamos com 100 partes iguais. Então, um décimo de uma décima é uma centésima. Voltemos então à reta numérica. Agora sabemos que esta distância, um décimo de uma décima, é uma centésima. E queremos representar 0,04. Bom, este 4 aqui, este 4, vamos pensar nos valores posicionais. Temos um zero nas unidades. O zero seguinte está na casa das décimas e este 4 está na casa das centésimas. Então, podemos dizer que é 4 centésimas ou a fração 4 sobre 100. Se uma destas partes representa uma centésima e queremos representar 4 centésimas, então temos de representar 4 partes destas. Uma, duas, três, quatro partes destas seriam 4 centésimas ou 0,04.